Bom dia, pessoal. Bom é, dia. é com grande entusiasmo que anunciamos a 15 edição do programa de verão da, de, da estatística do Departamento de Estatística da Universidade Federal de Lavras, o Instituto de Ciências Exatas e Tecnológicas. É, nós vamos ter a palestra Ensinando Estatística com Música e Mágica. Notas e Truques, com o professor Rafael de Andrade Moral. O professor Rafael, ele é biólogo pela Exalc USP, mestre e doutor em estatística pela Exalc USP. Atualmente, ele é professor de estatística da Maynooth University, na Irlanda. Então, Rafael, você tem a palavra aí. Obrigado, Sérgio. Obrigado, Rafael. Obrigado é, pelo convite. Sempre um prazer estar participando em, em eventos em universidades aí no Brasil. É, eu, como, como é, o professor Sérgio falou, sou formado pela ESALC que USP. É, fiz biologia, não comecei trabalhando com estatística, né? Comecei com biologia, mas aí no meu primeiro ano é, eu tive uma disciplina de cálculo que todo mundo detestou, E mas eu adorei. Eu falei, ah, eu quero trabalhar mais com cálculo, eu quero mexer com número, eu quero mexer com conta. E aí eu, eu conversei com a professora Clarice, Clarice Demetri, lá da, da Exalc, e falei, puxa vida, não dá para fazer um estágio com matemática? Não, ela falou, dá. Só que ela me enganou. A gente passou um ano inteiro trabalhando em estatística, e ela só foi me contar depois de um ano. Ela falou, sabe o que a gente está fazendo aqui? É estatística, não é matemática, não. Eu falei, ah, tudo bem, mas eu, eu gostei bastante, então eu vou prosseguir com estatística. E eu conto essa história porque... Isso é, é um fato que é recorrente, pelo menos na minha experiência, é, que é o pavor de disciplinas quantitativas de, de muitos alunos. É, obviamente, se a gente está fazendo um curso de estatística, um curso de matemática ou engenharia, é porque a gente gosta né, de, de matemática, gosta de, das, das disciplinas quantitativas. Mas o meu curso, que era de biologia, eu lembro que muitos dos meus colegas falaram para mim. É, que, na verdade, eles não entendiam por quê que eles estavam fazendo aula de cálculo, porque eles vieram fazer biologia justamente para fugir da matemática, para fugir do, do, do cálculo ou de qualquer outra parte quantitativa. É, então, existe aí um, um certo medo, uma certa insegurança, um certo desconforto de, de muitos alunos com relação à, à parte quantitativa. Né? Então, eu queria, na minha apresentação hoje, vou falar um pouco sobre diferentes estratégias que eu uso. Que eu vejo que tem funcionado bem, é, e discutir filosoficamente algum, algumas das motivações por trás disso, ou o que, que eu acho que eu, que eu devo trazer para os meus alunos. Fica aqui um, um, um disclaimer que o que eu vou mostrar é o que eu acho que funciona para mim. É, e é, tem muita coisa aqui que é da esfera da minha opinião. Então fica, por favor, fiquem à vontade para falar as suas opiniões e a gente pode discutir. É, da maneira que vocês acharem melhor quando a gente terminar a, a apresentação, tá bom? Então, então é isso, eu vou é, passar para a apresentação lá. O que, que eu vou falar um pouco hoje? Eu vou falar um pouco da, da minha filosofia de ensino é, e como que eu cheguei a essa filosofia de ensino e, e que é uma filosofia que está em constante evolução e isso é, é, é fato para qualquer disciplina e, e nós como, como docentes, como professores, a gente tem que estar tá sempre atualizando e refletindo nossa própria prática de ensino, né? E vou mostrar algumas ideias de atividades que a gente pode fazer em, no ensino de estatística usando mágica, truques de mágica, geralmente com baralho ou com moedas, é, que, que dá para introduzir muitos conceitos em, de probabilidade ou outros conceitos de teste de hipótese. Eu vou mostrar como, como eu faço é, a introdução desses tipos de conceitos é, usando truques de mágica e falar um pouco da minha experiência usando paródias ou música, ou tocando música na, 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 durante a aula é que eu uso a música de diferentes maneiras, então, vou falar um pouco sobre essas estratégias, o que eu acho que funciona bem, o, o que eu tive de feedback dos alunos também. Tá bom? Então, a, a pergunta que, que eu acho que, que a gente tá, tem que pensar, que eu estou que pensando durante essa apresentação, e algo que eu penso sempre que eu vou ministrar um curso, seja ele um minicurso, seja ele um curso completo de semestre, seja para graduação, para pós, extensão, é, eu, eu penso em três coisas quando eu estou planejando um curso ou planejando uma aula, é, e, e elas têm três palavras-chave aí, principalmente quando a gente está tratando de, de estatística ou de, de partes quantitativas. Eu quero, número um, eu quero saber como que eu vou aumentar o interesse dos alunos em estarem lá comigo. É, eu faço sempre uma pergunta, tem uma disciplina que a gente dá aqui, que é de segundo ano, que é uma disciplina para todos os alunos que fazem cursos de ciência. Então. O pessoal da Biologia, da Química, da Física, da Matemática, da Estatística. É, que mais? Da Geografia, é, da Psicologia. É, eles fazem um curso de introdução à Estatística, né? Então, são 300, 400 alunos, às vezes. Então, eles estão todos no auditório. No primeiro dia de aula, eu falo, que, eu, eu falo assim, ó. Podem responder sem medo. Quem aqui ama Estatística? Aí, dos 400, geralmente 5, 6 levantam a mão falou quem é que gosta de estatística dela? Né? Mais o pessoal levanta a mão. Quem é que acha que gosta? Quem é que não gosta? E daí eu falo, quem aqui é odeia, mas odeia para valer, assim. Né? E, e, e geralmente algumas pessoas levantam a mão. É, alguns têm medo de levantar a mão quando eu pergunto quem odeia, porque vai que o professor vai me perseguir depois, porque eu odeio. Né? Mas né, esse não é o objetivo da, dessa, dessa atividade. E aí eu falo assim para eles: olha, o meu objetivo aqui é. Se você gosta de estatística, que você continue gostando. Se você não gosta, que você passe a gostar. E que se você odeia, que você passe a tolerar. E a única coisa que eu peço em troca é que você venha aqui duas vezes por semana, durante 12 semanas do nosso semestre. E eu vou tentar, de qualquer jeito, fazer com que isso aconteça. Então, essa é a primeira pergunta que eu tento responder, a primeira. É, o primeiro objetivo, quando eu, eu preparo uma aula, preparo uma disciplina, é como que eu vou aumentar o interesse ou despertar o interesse, porque muito, muitos dos alunos eles não gostam, eles estão lá porque é uma parte obrigatória da grade curricular, do mesmo jeito que muitos dos meus colegas da biologia tinham que fazer cálculo, porque era uma parte obrigatória da grade, mas não gostavam, não tinham interesse nenhum. Né? É, então, uma coisa que eu percebi aqui eu vou falar um pouco disso é, mais para frente. Nessas classes grandes, de 300, 400 alunos, você vê todos eles vindo na primeira semana, porque vão pegar informações e tudo mais, e começa a diminuir o número de alunos durante o semestre, e no, na última semana aumenta, porque na última semana a gente faz revisão. Né? E na semana que a gente faz a prova do meio do semestre, e todo mundo está lá. Você vê pessoas que você nunca tinha visto antes, que nunca veio nenhuma aula. É, e desde que eu comecei a usar algumas das estratégias que eu vou mostrar hoje, eu comecei a ver um, um platô um pouco maior. Continua decrescendo um pouco, mas decresce menos e atinge um platô, diria aí, 60%, 70% da classe está sempre presente. E antes ficava 40%, 30% da, da, da turma. É, enfim, então a, a primeira estratégia, o primeiro ponto é como despertar o um interesse, ou como aumentar o um interesse. Porque se, ele tá, se o aluno está interessado, ele vai para a aula. Se ele vai para a aula. Você tem a chance de ou aumentar mais o interesse dele ou ensinar algo que vai ser importante para a carreira dele ou para a vida dele, é... ou você tem a chance de destruir completamente qualquer sonho, né? Então, nós como professores, a gente tem uma responsabilidade imensa, imensa, porque a palavra que a gente fala na hora certa ou na hora errada é realmente igual como a gente fala a teoria do caos, o efeito borboleta, né? Trocar a condição inicial um pouquinho que seja lá para frente muda completamente então tem por exemplo alunos que vêm para mim e falar ah foi aquilo que você me falou cinco anos atrás que me fez tomar essa, essa decisão eu falo o que, que eu te falei porque eu nem lembro a gente fala tanta coisa para tanta gente então é assumir essa responsabilidade completamente né a gente tem que estar sempre alerta porque não somente tudo que a gente faz em aula é levado em consideração né por exemplo se eu vou comprar um lanche na cantina ou se eu tô aqui no shopping aqui da cidade de Primeir Nut e tem aluno meu olhando e tá o professor tá lá vamos ver como é que como ele está se portando né na, enfim a, a nossa a nossa missão de ensino ela transcende a sala de aula nesse sentido enfim então essa essa é a primeira pergunta como que eu posso aumentar esse interesse né a segunda pergunta é como que eu posso ajudar aquela pessoa que tem medo então o aluno ou a aluna que tem medo ou desconforto com disciplinas quantitativas é, vai ser difícil para essa pessoa é, gostar de vir para aula, vai ser difícil para essa pessoa ter interesse, é, vai, vai ser difícil para as pessoas absorver a informação que você está tentando passar. Né? Porque eu já tive contato, eu já dei aula particular de matemática, já dei, eu dei aula em diferentes é, situações e já tive várias pessoas falando para mim assim, tenho, tenho um bloqueio. E é exatamente dessa maneira que a pessoa falou para mim, eu tenho um bloqueio com matemática, não, eu não consigo. E você começa a, a cavocar mais profundamente e falar, por que, que essa pessoa tem um bloqueio? Porque todos nós somos capazes de, de, de pensamento quantitativo, de pensamento lógico, né? Então, é um exemplo que eu uso, que eu falo assim, Olha, você fala que tem um bloqueio, mas você sabia que você calcula a probabilidade todo dia? Aí o aluno fala para como assim? Todo dia? Fala, olha, atravessou a rua para vir para cá hoje? Atravessei. Você calculou uma probabilidade na sua cabeça. É como assim? Ué, eu vou olhar, você tem vindo um carro. Se você calcula a distância mais ou menos na sua cabeça, ah, tem uma distância X aí, tem uma velocidade Y. Hum, se eu andar numa certa velocidade, eu consigo passar e o carro não vai me atropelar. Você está calculando qual a probabilidade de você sofrer um acidente se você atravessar a rua agora? Como ela é menor do que uma, um certo threshold, né, um certo limiar, você fala, beleza, vou atravessar. Aí, ó, obviamente, se você for uma pessoa mais aventureira, o seu limiar vai ser bem mais alto. Você só vai atravessar quando tiver 70% de, de probabilidade. Enfim. É, então, a pessoa calcula, você tem pensamento lógico, você tem raciocínio lógico. Então, o bloqueio muitas vezes vem de como isso foi tratado muito tempo atrás. É, por exemplo, tinha uma aluna minha que tinha, tinha um bloqueio grande, falava para mim que tinha esse bloqueio em matemática, que não conseguia entender, não conseguia fazer conta, só que quando a gente sentava junto com ela, ela sabia fazer tudo, né? era, era mais um bloqueio psicológico esse medo, e depois eu descobri que durante a escola primária, aqui na Irlanda eles têm escola primária e secundária, é, é parecido com, com o Brasil que a gente tem ensino fundamental, um, dois e médio, né, é, aqui são, acho que, seis anos de escola primária e seis anos de escola secundária. Então, eu divido dessa maneira. Na escola primária, ela adorava matemática e era a disciplina favorita dela, porque era a professora que ela mais gostava. E já na escola secundária, o professor de matemática dela é, costumava humilhar os alunos que não que não sabiam a resposta para alguma pergunta. O quanto é 8 vezes 8 A pessoa não sabia? Ah, você tem que saber. Como é que você está nesse ano aqui? Não sabe isso? Então. E isso trouxe um bloqueio. Quer dizer, a palavra errada na hora errada é, acarreta algo no futuro né dessa pessoa. Então, é difícil você tentar entender de onde vem o medo para todos os alunos que você tem. É difícil. Porque, ainda mais numa uma sala com 400 alunos, eu não tenho como parar e conversar um, um a um. Falar, você tem... Quem, quem tem medo aqui? Ah, levanta a mão. Agora eu vou fazer uma fila com todo mundo. É, quer dizer... Não dá, é. os alunos têm que sair da minha aula e para outra aula, e também não, é difícil. Mas com aqueles que às vezes se abrem, vale a pena você dar esse tempo a mais? É, é coisa de 10 minutos, 15 minutos, que pode fazer uma diferença muito grande na vida desse aluno. Então, a segunda pergunta é, como que eu posso ajudar essas pessoas que têm medo? Como que eu posso ajudar essas pessoas que têm desconforto? E vocês vão me perdoar, mas eu sou um, um cara que adora livro de ficção, e um, um, um dos livros que eu gosto muito, uma das histórias que eu gosto é do Harry Potter, né? E não sei se quem já leu Harry Potter ou quem já assistiu Harry Potter tem, é, acho que é Harry Potter e o Prisioneiro de Azkaban livro 3. professor Lupin, na aula de defesa contra as artes das trevas, estava mostrando o bicho-papão. Né? E uma maneira de você desarmar o bicho-papão é usar um, um feitiço chamado Ridículos, que você transforma o bicho-papão em, em uma coisa engraçada. Enfim, por que, que eu consigo? Isso? É, uma das maneiras que eu tento. É, utilizar para tirar o medo das pessoas é transformar algo que é amedrontador em algo engraçado ou, ou algo prazeroso. Isso é difícil, mas uma das maneiras que eu uso para fazer isso é com a música, é com a mágica. Né? E, por fim, como que eu posso entregar conteúdo de uma maneira memorável, de um jeito que eles vão lembrar depois. Porque eu não quero que eles lembrem é, uma pessoa que. Não vai trabalhar com estatística depois, ou vai fazer qualquer outra coisa? Não precisa lembrar a função de massa e de probabilidade da distribuição de Poisson. Não precisa lembrar disso. O que, que eles precisam lembrar? Olha, se eu for analisar dados aqui que são de contagem, eu não posso usar a distribuição normal. É isso. Então, como que eu posso fazer isso memora... ficar memorável? E a questão da mem... memorabilidade, será que existe isso? É obviamente quando a gente canta a gente decora as letras das músicas sem nem pensar né e a gente consegue cantar e boa então eu falei, ah, se eu colocar numa música talvez isso ajude a ficar memorável isso ajude a lembrar depois né quantas vezes a gente vai fazer o vestibular a gente tem a, as musiquinhas para ajudar né não sei é, se vocês já viram isso mas tem aquela a tabelinha das, das um, as funções trigonométricas é 1, 2, 3, 3, 2, 1, tudo sobre 2. 1. Enfim, que a gente decora quais são o seno, o cosseno e a tangente de 30, 45, 60 né, graus. Enfim, como que eu posso fazer isso? Então, essas são as perguntas-chave que eu sempre me pergunto antes de é, criar um curso, antes de planejar uma aula, planejar um mini curso, um workshop ou qualquer coisa do tipo. É, tá legal? Então tem, obviamente, vários aspectos a serem considerados aqui, né? primeiramente, eu estava, primeiro, eu estava falando de classes grandes, né, aula para 300, 400 alunos, essa aqui é um exemplo, essa aqui é a disciplina de segundo ano que a gente dá, de introdução à estatística, esse é um dos auditórios que a gente tem aqui na universidade, que são, é, que comportam 500 alunos, né, é, e, obviamente, que eu tenho também turmas de 30 alunos, 20 alunos, 40 alunos, a dinâmica muda, a ah, Talvez até a maneira de você se comunicar mude para salas grandes, você tem que fazer movimentos maiores. Para salas pequenas, você tem que fazer movimentos menores. É questão de adaptar em termos de, de escala. Né? Como Simon Levin disse, o, ecolo, o grande ecologista Simon Levin, em sua é, aula inaugural, ele falou que escala né, é, o, é o grande princípio em ecologia, mas não só em ecologia, em toda a ciência. Eu estou falando nesse volume por causa da escala da minha sala. Da... Se eu tiver conversando numa, numa uma balada, tem que gritar. T -t -t Tudo a ver com, com a circunstância, com o contexto. Né? Então, é, pensando, por exemplo, em, em shows, espetáculos de mágica, a gente tem dois tipos: mágica que chama de close-up e stage magic, né? A mágica close-up é algo que né, eu tenho, eu tenho um baralho aqui que eu vou mostrar, fazer uma demonstração daqui a pouco. É algo que eu faço aqui, tem uma pessoa sentada na minha frente, como se, como se você tivesse sentado na minha frente na mesa aqui. Então a mágica close-up, eu tenho que falar de uma maneira mais sutil, eu não preciso fazer movimentos tão grandes e tal. E já a stage magic, o pessoal que vai ver David Copperfield, tem lá plataformas gigantes, o cara faz o helicóptero desaparecer, né? enfim. Então tudo tem que se adaptar à escala. Né? Olha o tamanho aqui da, da região, do onde a gente, o palco, vamos dizer assim, né? onde a gente está se apresentando para os alunos e versus numa sala menor. Então, a gente tem que adaptar isso. Outra coisa: salas pequenas, os alunos podem se sentir mais à vontade para fazer pergunta. Salas grandes, eles podem ter medo. Putz, se eu, tiver um, se eu tenho 30 colegas, eu tenho 30 colegas que vão me caçoar de mim se eu fizer uma pergunta tonta mas se eu estou numa sala com 400, são 400 colegas que vão caçar de mim, então, é, obviamente que é, os riscos são diferentes, então, é, os alunos pensam de maneira diferente antes de fazer uma pergunta, e todos nós somos alunos um dia, então, ou somos, é, atualmente, então, como a gente pensa, né, é, tentar se colocar no lugar do, do outro e falar, quando eu estava eu nessa posição, o que que faria eu me desinibir? Né, então, nesse ponto. É, algo que é diferente aqui, que eu senti uma diferença grande logo no início, quando eu me mudei para cá, é que as aulas no Brasil, em universidades são duas horas ou quatro horas até. No meu curso de biologia uh, e, na, e durante a minha pós-graduação, as aulas duravam quatro horas. Então começava às oito e até meio-dia, tinha um intervalo lá no meio do caminho. É, ou no curso noturno começava às sete da noite até dez e meia, mais ou menos. É, já aqui as aulas são de 50 minutos e raramente são aulas duplas. Então, a, a, às vezes tem disciplina com aula dupla, mas aí a aula dupla seria duas horas no máximo, ou uma hora e quarenta. 50 minutos, por quê? A gente começa cinco minutos depois da hora e termina cinco minutos para a hora. Então, a aula não é das duas às três, é das duas e cinco às cinco para as três. Isso é porque para dar um tempo, né, para você colocar, plugar o seu computador ou. ou Sair as pessoas da sala para entrar outras pessoas, ou ir para o outro lado do campus. enfim, é o jeito que eles usam aqui no sistema irlandês. E isso, para mim, foi um choque grande logo no início, porque em quatro horas de aula dá para você devagar, quanto você quiser, fazer exercício, gastar bastante tempo em exercícios mais complexos e tal. Em 50 minutos dá para fazer um ou dois exercícios de olha lá. Então acontecia no começo, eu estava na metade do exercício e acabava a aula. Eu tive que me reconfigurar completamente para ter exatamente saber qual exercício que eu vou fazer, onde que eu vou terminar, e, e, e pensar em como fazer esse exercício interessante. Né? Essa era a ideia. Agora, como manter a atenção dos alunos, especialmente numa sala tão grande como essa? Vai ter uma turma dormindo num canto, outra turma passando bilhetinho no outro. Né? Bilhetinho nada no celular hoje em dia. Né? Na minha época, a gente passava bilhetinho. É... Enfim, como que você vai fazer? É a atenção dele ser mantida. Então, uma, uma, uma estratégia que eu comecei a usar, e eu uso até hoje, e eu acho que funciona bem pelo menos pelo que eu tenho visto é usar o que eu chamo. É, não é o que eu chamo, né? Os, os teóricos da, da análise comportamental em, em psicologia chamam de reforço positivo em escala intermitente. O que, que é isso? Sabe quando você vai na. No supermercado, você é uma criança gritando porque quer um doce, mas né? grita e grita para valer mesmo, e chora e bate a perna, não para, não para, e grita muito mesmo. Aí você fala, gente, por que essa criança tá gritando tanto assim para pegar o doce? Muito provavelmente, os pais dessa criança, sem saber, colocaram ela em reforço positivo de escala intermitente, ou uma escala intermitente de reforço positivo. O que, que significa isso? Se eu choro, eu ganho chocolate. Mas nem toda vez que eu choro, eu ganho chocolate. Os, os teóricos de ABA, que eles chamam Applied Behavior Analysis, descobriram que se você, toda vez que a criança chora, ela ganha um chocolate, ela vai chorar para ganhar chocolate. Isso é, isso é óbvio, é reforço positivo. Porém, se tem vez que ela chora e ganha, tem vez que ela chora e não ganha, o nível do choro vai aumentar exponencialmente porque é isso que a gente chama de escala intermitente. É, ela, ela tem esse comportamento de chorar, ela vai ganhar o reforço positivo que é o chocolate de vez em quando. E, então eles descobriram que isso faz com que, a, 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 como fala, é, o jeito que você exibe esse comportamento aumenta a intensidade, desculpa, aumenta muito. É, e como que eu trago isso para... Então, por isso que essa criança vai gritar, vai se debater. Eu não que querer mais. Né? Porque ela está em uma escala intermitente. Às vezes eu ganho, às vezes não ganho. É melhor eu chorar o máximo que eu puder. É, como que eu trago isso para a sala de aula? Não é que eu faço meus alunos chorarem. É, o que eu faço é o seguinte. De vez em quando eu solto uma, uma piada aleatoriamente no meio da, da minha fala. E quando eu digo piada, não é nada extremamente engraçado. É um trocadilho, alguma coisa assim. Então, por exemplo, estou é, falando sobre... É, distribuição de é, não estou falando sobre dados discretos, né? Então eu falo com, contagem. O um, que, que é dado discreto? Um, dois, três, quatro. Não dá Por exemplo, número de pessoas. Então você tem uma pessoa, duas, três, quatro. Não dá para ter 4,2 pessoas, a menos que seja de como é que eu falar? É, não de uma maneira saudável. Quer dizer, esse, esse mini comentário não de é uma maneira saudável, não é abs absurdamente engraçado, mas é, é algo que eu coloco no meio da minha fala e ao, ao, o aluno que não estava prestando atenção vai ver um ou outro colega dando um risinho do nada assim, <laughs> algo mínimo assim e né? fala, putz, o que, que eu perdi? Né? outra coisa que eu falo de vez em quando é distribuição de Poisson é até o infinito, 0, 1, 2, 3 até o infinito, você vai contando até o infinito você pode continuar contando você nunca vai chegar até o infinito a menos que você seja Chuck Norris que já contou até o infinito duas vezes é... então esse tipo de coisa que eu coloco nas minhas aulas não é toda vez e não é toda a aula. Então, por isso que eu chamo de escala intermitente. E não somente as mini piadas ou algo desse tipo, as músicas, as mágicas, as demonstrações mais divertidas, não é toda a aula. Então, eu vejo muitos alunos chegando durante a aula e hoje vai ter mágica? Hoje vai ter música. Eu falo: ah, não sei, vamos ver. E, e não tem. Mas daí eu vejo esse aluno com certeza vai vir na próxima, porque se hoje não teve, na próxima vai ter, ou, ou algo nesse sentido. É, então é isso que eu chamo de colocar eles em escala intermitente de reforço positivo. Isso ajuda. Então eu vejo, inclusive já vi alunos que não faziam parte da minha disciplina vindo ver a disciplina, porque vai que vai ter uma música hoje. Eu recebi uma carta uma vez é, de um aluno falando: eu não estou na sua aula, a minha namorada faz a sua aula. Mas eu vou lá é para ver se você vai tocar alguma música ou não. É, então, essa pessoa está aprendendo um pouco de estatística, quer, quer ele queira ou quer não queira. Né? Então, é uma maneira de tentar trazer interesse. Fazer dessa maneira. E agora, o, o que é importante, e que eu gostaria de chamar a atenção aqui, e eu, eu, eu vou falar um pouco sobre isso agora, é o que a gente está ensinando. Para os alunos, não é necessariamente a estatística em si, obviamente que isso é o, é o básico, a gente está ensinando o método estatístico e tudo mais. Mas o, o, o grande desafio aqui é você ensinar o aluno a aprender. E, porque muitas vezes a gente não sabe como aprender. É, eu acho que uma das coisas que diferencia o, o professor do aluno é que o professor aprendeu a aprender. Né? É, tanto que vocês que são docentes vocês podem falar para mim é, quantas vezes você tem que dar uma disciplina nova que você nunca deu. Aí você tem que planejar do zero. Ou às vezes é sobre um tema que você ainda não sabe. Você tem que aprender esse tema para poder ensinar os seus alunos. Você não tem como aprender algo se você não sabe aprender. Certo? É, essa, é, essa é a ideia. Então, a gente tem que ensinar o aluno a aprender. É, e como que alguém aprende? Como que você aprende a aprender? Né? É engraçado falar. É, então eu tive essa discussão com, com um amigo querido da, da Unicamp, professor é, Sérgio, e a gente tem, tem trabalhado sobre com isso. Como aprender ecologia? Como aprender estatística? Como que você ensina alguém a aprender estatística? E isso que eu tenho pensado, e a gente tem discutido há um tempo também. Eu não sei exatamente a resposta, eu estou. Eu tô... É, pensando nisso e venho pensando nisso há, há alguns anos, né? Mas ainda não sei qual que é, a, se, ainda não sei nem se existe uma resposta que se aplique a tudo. Eu acho que não. Eu acho que tudo tem a ver com, com o contexto. É, mas é, só fazendo um, um pequeno uh, adendo aqui. Essa, essa, essa obra chama-se Man on the Ladder, né? O homem na escada é, de um artista chamado Piero Borello. Por que, é que eu estou mostrando isso? Oh, em teoria, o que o que, que esse o que, que essa pintura representa, né? É, um, o Subramanian Anchand que foi um Nobel de física absolutamente brilhante, ele pediu é, uma cópia de, dessa obra para o artista, para o Piero Borello. Aí o artista respondeu para ele e falou assim: Olha, eu, eu dou uma cópia para você, até te dou a original. Mas só se você me contar por que, que você quer uma cópia disso por que, que o Nobel de Física, um cara que tem tantos prêmios, uma carreira brilhante, vai querer uma cópia da minha obra, né? E eu pedi licença para ler o porquê. Esse aqui é o Subramanian Chandrasekhar. Ele falou assim, olha, o que, que me impressionou na sua, na sua obra foi a maneira incrível que você visualmente reporta uma maneira que alguém se sente em relação aos seus próprios é, conquistas, seus próprias conquistas. A pessoa está no, no meio da escada, né? O homem é que ele está no meio da escada, né? É, e ele vê a estrutura lá no fundo, lá, lá para cima, né? Que, que ele quer acessar e está completamente inatingível onde ele quer chegar aqui, né? E ao mesmo tempo que ele está no meio da escada, ele, ele percebe que é impossível ele chegar lá. E isso é pior ainda quando ele olha a sua sombra, e na sua sombra parece que ele está ainda mais embaixo do meio da escada. Né? E eu achei fantástico, fenomenal isso, isso que, o, que o Chandrasekhar falou, e me, me faz pensar que até as pessoas mais brilhantes do mundo têm até uma pequena síndrome de impostor, né? E, puxa vida, se, se os Nobel de Física têm, têm síndrome de impostor, <laughs> então é, é justificável que eu tenha uma síndrome de impostor ainda maior, é, mas eu achei muito interessante porque o que, que isso traz para a gente como, como professor né? essa inatingibilidade do, do mundo das ideias algo platônico como dizer assim a gente nunca vai chegar lá essa essa ideia e quando a gente se olha no espelho ou olha para dentro de nós mesmos a gente acha que a gente está ainda, é, tá, né? um é ainda mais é, abaixo da onde a gente está essa né? síndrome de impostor mostrando para a gente um reflexo que ainda mais abaixo da onde a gente está e eu acho que, isso é uma opinião minha, eu acho que a percepção disso, a percepção do inatingível, e demonstrar é, de uma maneira real, sem esconder para os nossos alunos que a gente sabe que a gente nunca vai atingir certa, certas coisas, é, é algo que nos dá confiança em ensinar e. É, Passa essa confiança para os alunos também. Fala, puxa, o professor também. Eu lembro que eu não era aluno. Olha o professor, fala, nossa, é um semideus, sabe tudo, tá? Mostra para o aluno que você também é humano. Mostra que você tem consciência daquilo que você nunca vai chegar a ser. Eu tenho, eu dou aula aqui de em uma disciplina. Aqui a gente dá, a gente ensina R, né? Em todas as disciplinas, quase todas. E só que numa delas eu estou ensinando SAS. E, e o motivo é porque tem muita empresa que pede SAS. O pessoal vai sair daqui no, com Diploma de Data Science e vai trabalhar num banco, por exemplo, tem o Bank of Ireland aqui que só usa SAS. Né? E eu não sou expert em SAS. Só que os meus alunos acham que eu sou, porque eu estou dando aula de SAS. Mas eu não sou. SAS para mim é igual ao espanhol. Eu sei ler, mas se eu for escrever, vai ser com muito erro. É, eu sei escrever, eu sei falar R, mas não sei falar SAS. Eu sei, eu sei ler SAS né? e hackear um código aqui ali, interpretar. E, às vezes, a me pergunta ah, você é experto em sábado? Eu falo, não. Às vezes, quanto tempo leva para você ficar experto em sábado? Eu falo, vai levar mais anos do que eu vou viver. E, e isso remete a essa inatingibilidade que o Chandra falou sobre a, a pintura do, do Piero Borello, né? E, a minha, na minha opinião, eu acho que eu ser verdadeiro com os meus alunos nesse sentido ajuda eles a terem confiança em mim. É... Porque eu não estou mentindo falando, ah, eu sou expert ficou tantos anos tá tal tá, tal tá, tá. e depois dá para perceber que eu não sou, né? Então eu falo, olha, não, eu não sou expert, eu acho que eu nunca vou ser expert, eu sou expert em R, né? E eu posso te mostrar aqui. Mas em SAS não sou agora, eu acho que é importante você saber ler SAS, você pode se tornar um expert em SAS, eu, eu provavelmente não vou ser, né? Então eu acho que essa, essa questão é importante. E isso vem esse ponto aqui, né? Uma, uma uma amiga minha, eu dei eu dei aula em escola de inglês no em Piracicaba, muito tempo antes de, de vir para cá. E a, e a diretora da escola, que é muito amiga minha também, que foi minha professora de inglês, ela falou assim para mim, Rafael: o aluno fareja a falta de confiança. Se, se você chegar numa sala de aula e o aluno sentir cheiro de que falta confiança, acabou para você, acabou para o resto do semestre, acabou para o resto do tempo que você tiver aquele aluno. né Então. Isso é verdade. <laughs> é, se você pensa num professor que entra, começa a tremer e tal, não sabe o que está falando, e, enfim, errar é normal. O professor pode errar sem problema nenhum, mas, mas fale, olha, aqui eu errei, aqui é assim, não é assado, beleza. Eu acho que deixar o erro passar demonstra falta de confiança. né? E da onde vem essa confiança? Obviamente que vem de expertise, você tem que estudar aquilo que você, você sabe, obviamente você tem que ter estudado aquilo. Mas eu acho que boa parte da confiança vem dessa consciência da inatingibilidade que o, que o Chandra falou. Né? E aí vem o ponto. Eu falo assim, ó, não minta para seus alunos. Beleza, mas não mentir é fácil. Falar a verdade é difícil. <laughs> então, é aquela história. Como, como que você ensina o que você não sabe? Por isso que você tem que ensinar a aprender. Né? Então, como que, como que alguém aprende? São três princípios básicos. São três habilidades básicas que a pessoa precisa ter. Precisa ter a habilidade de abstração, análise e síntese. Né? O que, que é abstração? É, é, é a habilidade de você conseguir lidar com ideias ao invés de eventos. É né? você abstrair sobre um conceito. Aí vem a parte de análise. Você tem um problema grande, você divide em partes menores para poder compreender cada uma delas. Por último, você sintetiza. Você combina essas partes menores. Em um todo que eu chamo de claro, coeso e preciso. Coesão é difícil, você só consegue ser coeso quando você sabe muito sobre alguma coisa, né? Eu, eu gosto de fazer perguntas para alunos que vão fazer doutorado comigo em entrevistas, eu falo assim: Olha, explica para mim o que é regressão linear. A pessoa explica lá em um minuto, dois minutos. Agora fala, agora explica para mim regressão linear em 20 segundos, como se estivesse conversando com o seu primo que tem 12 anos de idade. Entendeu? É, só uma pessoa que realmente sabe muito bem o que é regressão linear, consegue falar com coesão, de uma maneira clara e precisa. Então, é, é isso que a gente tem que um, são habilidades que a gente tem que ensinar para os nossos alunos, que não somente vão fazer com que eles aprendam a estatística, mas também qualquer, qualquer coisa que eles queiram aprender. Se eles sabem aprender, eles aprendem qualquer coisa. então, então essa é a ideia. Vou Bom, vamos falar um pouco sobre, sobre truques de mágica. É, dá para ensinar muitos conceitos interessantes só usando baralho. E eu acho isso muito legal. É, então, por exemplo, qual a diferença entre coincidência, correlação, chance e probabilidade? Né? Muitos alunos não, não vão ter a definição exata, não vão saber exatamente como definir isso. Porque, às vezes, para eles, é tudo a mesma coisa, porque são conceitos parecidos. né? Então você fala: olha, quando, é, quando algo coincide, não significa necessariamente que são eventos correlacionados. O fato de ser correlacionado linearmente, não, não ser correlacionado linearmente, não significa que não haja uma, uma associação não linear. Ou o fato de existir uma correlação linear não, significa, não implica causalidade ou relação causal. Né? É, enfim. Baralho é legal para explicar esse tipo de coisa porque dá para a gente fazer mágica. E quando a gente faz truque de mágica, o que que faz um truque de mágica ser interessante? A coincidência. Né? Ah, então, vou mostrar um baralho aqui. A pessoa pega uma carta, X, a pessoa decora essa carta, nove de espadas. Aí você embaralha tal, e mostra o nove de espadas desenhado na parede. Nossa, que coincidência, não? Que coincidência! Qual a probabilidade disso ter acontecido ao acaso? Ah, 1,52. Essa probabilidade é baixa? É alta? Isso, isso faz com que esse truque seja é, impressionante ou não? Porque é, é, é só olhar a probabilidade, né? A pessoa pegou nove de espadas, aí eu, aí eu mostro na pintura: sua carta é preta. Tá, ah, isso, isso não é tão impressionante, porque 50% de chance, 50% para poder acertar se é preta ou vermelha. <laughs> então tá legal daí. Né? Agora, se eu falar, é o 9 de espadas, aí é 1,52. Então, realmente, isso é mais impressionante. Isso faz com que o truque fique mais interessante. É, dá para usar baralho para ensinar probabilidade condicional. Porque daí você pode fazer, por exemplo, é, e dividir em etapas. A pessoa pega uma carta e fala: sua carta é preta. É de espadas. É... é um número é o 9. Aí você vai multiplicando as probabilidades condicionais. Né? Enfim, isso me traz um, um exemplo que eu quero mostrar sobre um, probabilidades, um, eventos independentes e teste de hipótese ou, ou, ou cálculo de, de p-valor. Então eu tenho um baralho aqui, eu só vou baralhar rapidamente. O, ou, ou o Sérgio ou a Rafaela eles, eles disseram que iam me ajudar. Com, com isso. So, quem quem que vai me ajudar, o Sérgio? Oh, Opa, eu, eu. o Rafael Pode ser Pode ser os dois também. É... deixa eu ver o teu... Vamos lá, o, o... Eu vou colocar, não sei, se... agora eu tenho que ver se dá para ver o baralho aqui. Dá para ver ele? Dá para ver ele. Pronto. Dá. Vamos lá, o Sérgio vai me falar é... Um, um naipe e a Rafaela vai me falar um número. Copas. Olha lá, o Sérgio hum, escolheu o Copas. Qual o número, rafael Nove. Nove de Copas. É, tem certeza? Vocês querem mudar de ideia? É a escolha de vocês. Não. Não? Tá bom, então. Eu tenho aqui, o agora não sei se dá para ver, o aplicativo do, do cronômetro no meu celular, né? Beleza? Então, se eu giro a roda dos segundos aqui, ó. Ele vai parar num número, que vai ser de 0 até 60, tá vendo? Ó, cada vez que eu giro um número é diferente. Então, eu vou girar. O número que parar, a gente vai usar. Que número é? 40 aí? 6? 46. Então, vamos lá. Vamos. Vou ter que contar 46 cartas aqui. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 21, 22 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. E qual foi a carta que vocês falaram? O 9 de copas. Olha ah lá, tá vendo? 9 de copas. Olha que coincidência. <laughs> Enfim. Esse, esse é um truque que a gente chama qualquer carta em qualquer número, né? Any card at any number, ou eles chamam de AKAN. Então, é que eu chamo de any card at any number. Então, eu, eu faço essa demonstração para os alunos, né? eu chamo um aluno, quem quer me ajudar? O aluno vem e tal, a gente faz isso, dá para demonstrar. Aí eu falo, beleza, o pessoal, fica, nossa, que legal, impressionante, tal, tá, tal, tá, tá. É tudo bem. Por que que isso é interessante? Por que, que essa demonstração é legal? Olha, porque é uma coincidência grande? É. Bom, vamos pensar. São eventos independentes. Assumindo aqui eventos independentes, né? eu tenho 52 cartas que vocês podiam ter nomeado. É, e eu tenho o valor de 0 a 59 na, na roda dos segundos. Então, são 60 opções na roda do segundos. Sim. Então, se, isso acontecer, se esses eventos fossem completamente independentes e tudo fosse ao acaso, a probabilidade disso acontecer é 1 em 3 mil. 1 em 3.120, né? Então, ó, qual o significado prático de probabilidade aqui? E aí a gente pode introduzir, com essa demonstração, probabilidade condicional. Por quê? Porque eu estou assumindo que os eventos são independentes, então eu multiplico os dois. Agora, levando em conta que eu estou fazendo uma demonstração de um truque de mágica, que eu posso repetir isso trocentas vezes e sempre vai dar certo, é, a probabilidade de dar certo é muito baixa para isso sempre acontecer ao acaso então talvez não seja não esse, talvez essas duas escolhas não sejam independentes então a gente começa a desafiar esse conceito de independência E aí o que que eu trago para essa história de de probabilidade condicional também em independência é falar assim ó pensa no parceiro ou na parceira dos seus sonhos tá bom escreve aí 10 características que essa pessoa tem que ter você coloca ah, tem que tem que ser bonito tem que é, morar na minha cidade tem que ter um emprego estável, tem que ser honesto, tem que ser entendeu? algo desse tipo. Assim, eu falo, legal. Agora, para cada uma dessas características, coloca uma probabilidade que você acha aqui. Então, qual a probabilidade de você achar alguém bonito? Ah, eu acho, sei lá, um em dez. Beleza, qual, aí tem emprego fixo. Né? Bom, qual o índice de desemprego sociedade? A tanta as pessoas completam lá as probabilidades. Eu falo, tá bom. Se todos esses eventos forem independentes, multiplica aí, e essa é a probabilidade de você encontrar alguém. É quase zero. Quando então você multiplica tudo. Eu falo, não obstante a todas essas é, todas essas exposições é, têm que ser atendidas, você tem que multiplicar a probabilidade dessa de pessoa gostar de você de volta. E aí o pessoal fala, gente, eu nunca vou achar ninguém. Eu falo, ah, como que as pessoas não acham as pessoas? Obviamente é porque essas probabilidades, esses eventos não são independentes, né? Então, é, se você considera as probabilidades condicionais, é, essa probabilidade aumenta. Então, aí eu, com esse truque do baralho, dá para explicar também a questão, o conceito de hipótese nula, hipótese alternativa, é, cálculo de p-valor e rejeição de uma hipótese nula. Então, a minha hipótese nula aqui nesse caso é essa demonstração que eu fiz é tudo ao acaso. Esse baralho é normal. Eu não combinei com o Sérgio e com a Rafaela antes de a gente começar, que eles tinham que escolher o, o nove de copas. É, mas, ó, Sérgio e Rafaela, não contem para isso a gente combinou ou não, tá bom? É, deixa as pessoas pensarem se foi combinado ou não. Mas vocês sabem se foi ou não foi. <laughs> é, que mais? Que o, que o aplicativo do meu celular ele é normal. Tudo, tudo isso são preposições né, da nossa hipótese nula. Caso a nossa hipótese... Caso o experimento que a gente fez, suportasse essa hipótese nula, a gente teria uma probabilidade de isso ter acontecido ao acaso ser suficientemente grande, né? Mas como essa probabilidade é muito baixa, a gente rejeita a nossa hipótese nula. A gente rejeita pelo menos uma dessas pressuposições está errada, pelo menos uma, né? Às vezes todas, todas estão erradas, tá certo? E aí eu trago, por exemplo, um exemplo de generalização. Sabe quando? Imagina que você receba um e-mail assim. É, eu criei uma inteligência artificial que consegue predizer qual time ganha é, todos os jogos do Campeonato Brasileiro. Daí, imagina quanto dinheiro você, vai, você não vai ganhar se você apostar no time que vai ganhar, né? Então, a, a minha IA ela prediz: time A ganha do B, B ganha do A ou empate. Para qualquer fase do, do brasileiro, qualquer. E para qualquer time. Tá, tá bom. Aí. Você recebe e-mail desse você joga fora, né? Mas daí o, o e-mail fala: olha, para você não achar que eu estou que eu mentindo, e uma, uma amostra de boa fé, eu vou te mandar as cinco primeiras predições de graça. E custa só mil reais para comprar o meu programa. E no final das, das cinco predições que você receber que vão ser corretas, eu garanto que você vai querer comprar. Aí passa uma semana, imagina que você escolhe um time lá, né? Eu sou, eu sou palmeirense, então vamos lá, escolheu o Palmeiras. Aí ele manda eu recebo um e-mail Palmeiras versus sei lá São Paulo Palmeiras ganha aí, eu, aí o Palmeiras ganha fala gente aí vem a segunda semana Palmeiras e Corinthians aí o Palmeiras perde aí isso e daí o Palmeiras perde também fala Nossa dois duas em seguida aí chega a terceira quarto, cinco. cinco em seguida que eles acertam isso vai me convencer a querer comprar o programa primeiro que se você tem um programa que prevê essas coisas você nunca vai querer vender para ninguém Tá? Então, quando a esmola é esmola demais, até o Santos confia. Qualquer e-mail que você receba que você vai ganhar 5 milhões ou qualquer coisa. Tá. Se você. Olha aqueles caras que colocam um vídeo no YouTube e falam aqui: aprenda a ganhar dinheiro, o meu método você vai ganhar dinheiro. Tá? Desculpa, cara, se você sabe o método de ganhar dinheiro, você não vai contar para ninguém. Então, na é, verdade, o método dessa pessoa de ganhar dinheiro é enganar os outros, né? ganhar dinheiro em cima dos outros. Então, como que isso pode ter acontecido, essa história do e-mail que eu falei? Muito simples. Você manda um e-mail para um milhão de pessoas. Né? Um terço você fala que o que ganha, um terço empata, um terço perde. Para um terço, garantidamente, você vai acertar. Você joga fora aqueles dois terços que você errou. Para a segunda semana, divide em três. só para a terceira, divide em três. Quer dizer, no final, eu acho que vai dar uns 20 mil que você vai acertar a cinco. E se você. E, se pelo menos algumas pessoas comprarem, você, você ganhou uma, uma boa grana, né? Enganando. Então. Generalizando né, como que você pode duvidar da sua hipótese nula aí. Né? Quais são as pressuposições. Então, isso ajuda não somente a aprender estatística, mas a aprendendo a não ser enganado. Né? Um, um outro exemplo que eu, que eu uso para cálculo de P-valor é um truque de mágica que chama Witch Hand. Que é bem simples, você pega uma moeda. Deixa eu pegar uma moeda aqui. Aqui uma moeda. Aí você chama um aluno na, lá na frente, você fala, tá bom, você vai pegar essa moeda, você vai escondendo uma das suas mãos. Aí você vai colocar as duas mãos na sua frente, e eu vou descobrir qual, eu vou tentar descobrir qual mão que essa moeda está, eu vou tentar te influenciar psicologicamente. né? Então tem diferentes maneiras de apresentar esse truque. Enfim, tem várias, várias metodologias para você conseguir fazer isso. Se eu tivesse aí ao vivo, eu faria com alguém ao vivo. É... Mas se você adivinha em que mão está cinco vezes em seguida. Já é suficiente a probabilidade disso, passa do limiar de 0,05 que a gente usa sempre, né? Aí eu gosto de explicar: fala, olha, por que a gente usa P valor 0,05 ou um alfa, né? 5%. Você pode usar qualquer alfa, mas isso significa 1 em 20, é algo intuitivo. Então, imagina se eu mostro uma moeda para você, e eu falo: que tem cara mas e tem coroa, mas eu não te mostro a coroa. Você fala: bom, quero ver um experimento, né? Eu lanço a moeda, deu cara. Você não vai duvidar de mim, que é 50-50. Eu lanço de novo, deu cara. Você não vai duvidar de mim. Terceira vez, cara, três caras consecutivas. Hum, quatro caras consecutivas, você começa a melhorar estranho. Cinco caras consecutivas, você tira da minha mão, para ver se tem coroa ou não. Né? Aí você calcula a probabilidade, é muito simples. Quatro caras consecutivas é 6,25% de probabilidade. E cinco caras é 3,125%. Quer dizer, você passa desse limiar de 1 em 20. E. E daí o nosso cérebro fala, não, tem que ter alguma coisa aí. Então, essa é a história do, do p-valor que dá para explicar de maneiras mais é, lúdicas, vamos dizer assim. Legal. Por que, que eu acho que esse tipo de estratégia funciona? Porque, número um, você tem que fazer as coisas correspondendo com a realidade. tá Não adianta você dar aula de regressão e falar, imagina x1, x2, é 1, 2, 3, 4, pode ser qualquer coisa. Não, você tem que mostrar um exemplo. Mostra um exemplo real. Né? Ou mesmo você não tem o exemplo real, simula, mas fala que as variáveis representam algo real. Senão, a pessoa não, não vai levar para casa o quê? Né? O que, que vai ficar na cabeça do, do aluno? Não necessariamente vai, vai absorver aquilo. O é, que mais? É, a questão da acessibilidade do professor. Aquilo que eu disse né, sobre o professor tá lá, é um semideus, não é acessível a mim. Não, muito pelo contrário. Né? Se você começa a mostrar a sua personalidade... Se você começa a mostrar a sua consciência de inatingibilidade, você passa a ser mais acessível ao aluno, você começa a mostrar que não, não tem algo que separa você do aluno, vocês são humanos, vocês têm o mesmo valor. Né? Você simplesmente está numa posição privilegiada ali de ter pessoas que vão te escutar, porque você é mais velho, ou você passou mais tempo estudando aquilo, mas. Nada muda em relação ao valor que vocês têm intrinsecamente, né? E isso é o que a gente chama de rapport, né? Ou, ou, ou é... como é que fala? Eu não sei traduzir para português o rapport. É quando você é, se dá bem com os alunos, né? Você desenvolve um relacionamento com, com, com os seus alunos. É... Aí, trazer o aluno para participar do curso muda o jogo completamente, né? O aluno que vem... Fazer uma mágica na frente para todo mundo, ele está participando da sua exposição. Você chama um aluno para escrever na lousa, resolver um problema, ele tá participando. É, às vezes a mínima participação é aquilo que aquele aluno precisa para ter interesse né, ou, ou para despertar esse tipo de coisa. Tem um currículo que eu acho interessante, chama Passion Driven Statistics, é de uma professora da Wesleyan University, na, nos dos Estados Unidos. Esse aqui é um link, é um livro é gratuito que ela escreveu, é, que é um, um tipo de currículo que os alunos, é, como fala, eles que dirigem o estudo é, por meio de usar é, estudos é, socioeconômicos lá nos Estados Unidos têm uma apostila cheia de perguntas diferentes. Então, o aluno escolhe que pergunta é, ele quer fazer, como ele quer responder, e no final apresenta um pôster ou apresenta um seminário. E durante o curso vai aprendendo, por exemplo, técnicas univariadas, técnicas multivariadas, correlação, regressão linear. Vai falar: Ah, vou usar isso, vou usar isso, vou usar isso no, na minha, no meu projeto. Então é aprendizado baseado em projetos, que com certeza ajuda bastante, porque a pessoa está aprendendo a aprender efetivamente. Ele tem que abstrair sobre a pergunta científica que ele está pensando, que está trabalhando, tem que analisar aquilo. Né, quebrar em partes menores, e no final tem que sintetizar para explicar, em pouco tempo, em cinco minutos, explicar aquilo que fez. Né? Então, esse é um currículo interessante para quem tem, tem interesse. É, e daí vem a minha parte de experiência com música, né, começou na, na época da pandemia, que a gente estava fazendo vídeos, né, tudo era aprendizado online, ou era ao vivo, é, como por exemplo agora estou fazendo streaming né, com vocês. É, ou era vídeos pré-gravados. Então eu estava dando essa aula de essa disciplina de estatística básica, né? Acho que era 400 alunos, 350. E eu montei um vídeo em que eu falava sobre ah, as fórmulas do capítulo da sessão 1 um do curso, que era sobre probabilidade. fala vamos lá, probabilidade funcional, P de A dado B igual P de A intersecção B dividido por P de B. E, e eu ficava lendo a fórmula. E eu falei, nossa, vai estar tá muito chato esse vídeo. Na, na época, a, a, minha, a minha esposa, ela. Trabalhava numa, é, numa casa para pessoas com deficiência mental e ela tinha que dormir lá, ela era líder da equipe, então às vezes ela passava a noite lá. E num, numa dessas noites que eu estava em casa, tinha, a gente tinha dois coelhos na época. Aí eu montei uma música para fazer uma paródia. Eu liguei para um aluno meu e falei, Gabriel, qual que é a artista do momento aí que o pessoal escuta? Ele falou: Ah, Billie Eilish. Eu falei: O que, que é isso? Eu nem sabia o que, que era Billie Eilish até essa música aqui, Bad Guide eu escutei a música falei, hum. aí eu troquei as letra, a letra da música usando conceitos de probabilidade gravei a música né? gravei fiz uma edição lá que eu nem sabia fazer edição peguei um programa que eu uso até hoje chama Da Vinci Resolve, eu vou falar desses programas daqui a pouco é, fiz uma edição básica lá, só para ter o vídeo e... mas o que foi o tchan do negócio foi eu ter filmado meus coelhinhos então, essa aqui é uma, uma flauta irlandesa, chama Tin Whistle, que é um instrumento que os alunos aprendem a tocar na escola, é super... É, como eu falei, é típico, né? Daqui, daqui da Irlanda. E é, Eu coloquei um pedaço de banana aqui na, na ponta, porque os meus coelhinhos adoravam banana. Eu dei eles embora recentemente, depois que a minha filha nasceu. É, mas aí ela veio... Essa aqui é fêmea, né? O macho estava aqui. Ela veio querer comer a banana, daí eu fingi que ela estava tocando a, a flauta na, na parte da música que faz... Yeah. e enfim eu fiz isso sem meio que pensar em nada eu falei ah, vou fazer essa música vou botar lá para os alunos eu não, eu não tenho problema nenhum em, em... essa é a minha personalidade eu vou colocar lá mas os alunos adoraram a parte do coelho e isso me, me deixou pensativo e voltou aquela questão de acessibilidade que eu estava dizendo o fato de eu ter mostrado a minha casa eu gravei isso na minha cozinha né? gravei no meu quintal Mostrei os meus bichinhos de estimação, fiz umas caras e bocas. Quer dizer, eu sou humano que nem você, eu sou igual a você, a única diferença é que eu estudei essa matéria por mais tempo, sou mais velho e agora eu tô aqui te ensinando. É, mas está aqui, ó, seja bem-vindo, essa é a minha casa, essa é a minha vida. Então você fica acessível. E muitos alunos realmente ficavam falando dos coelhinhos. Não somente alunos, mas outras pessoas em outros, outras universidades. Inclusive eles deram nomes, né? eu chamei de Summary Song, é, Summary Song Saga, são 10 vídeos hoje. É, mas algumas outras pessoas chamaram de Bunnies Number One, Bunnies Number Two, porque era tudo a ver com o coelhinho. <laughs> e teve um vídeo que eu não coloquei os coelhos, o pessoal reclamou, chegava, viu, cadê o coelho? Eu achava que ia ter coelho nesse vídeo. É, é aí que eu fui entender, né, o porquê que o, o coelho era, era importante, né. Então o projeto cresceu bastante, hoje a gente tem 10. É... Vídeos nessa, nessa Summary Song. Sabe tem mais vídeos no, no meu canal do YouTube também. É, eu vou colocar o, o link aqui no chat. O pessoal pode colocar no chat do YouTube para vocês. tinyurl.com é. tá. Enfim, Crescer a gente tem 10 músicas dessa. E tem mais dois vídeos que são extras é, sobre R. Sobre pareceristas em artigos científicos e tal enfim de, desde que minha filha nasceu a gente não tive tempo de gravar mais nada mas isso é normal quem sabe logo passa mais um tempo aí é que a gente consegue um, um tempo extra e faz mais um pouco é, mas dá para perceber que a questão da edição e do som a qualidade melhorou do, ao longo do tempo porque daí eu fui pegando software é, melhor fui aprendendo a mexer melhor e tudo mais mas isso tudo foi um aprendizado para mim também e o que que eu aprendi até agora sobre isso é que número um funciona muito bem para algumas pessoas mas número dois não funciona nada para outras tá e alguns são diferentes eu tive, tive alunos chegar para mim falar que adorou e tive alunos chegar para mim falar que para mim não faz diferença nenhuma tá tudo bem você fez lá mas eu não. não... tudo bem vai da personalidade de cada um não existe uma solução só para todo mundo né e esse é meu estilo e não significa que, que, que vai funcionar para qualquer situação. E não significa que, se isso não for o seu estilo, vai funcionar para você. É. Então, o, o que eu aprendi realmente com, com essa estratégia não é a falar assim: use música, não use música. Não. É, esteja aberto a ser criticado, procure feedback dos alunos, mas não deixe de ser você mesmo. Né? A, é você mostrar que você está confortável com quem você é. E dá acesso a isso para os seus alunos, que para mim foi o que eu acho que, que fez é, mais, mais sentido aí que que foi mais significativo é, em, em aumentar interesse, em tirar medo, em fazer as coisas ficarem memoráveis. É, um, uma vez eu fiz um workshop sobre comédia, alguns comediantes estavam dando um workshop sobre como ser engraçado ou como fazer um número de stand-up comedy e eu falo gente como é que o cara vai ensinar a ser engraçado e foi interessante eu fiz o um workshop e, a, e a, a comediante que deu o workshop ela, ela era muito boa ela falou olha é ser verdadeiro que que é o ponto principal de você começar a construir algo engraçado então você não vai contar uma história que é mentira e tentar torná-la engraçada você vai pegar uma experiência sua de vida né mostrar quem você é e talvez colocar um jeito que você conta e tal, torna isso um pouco mais engraçado e tudo mais. Mas aí eu comecei a ver outros comediantes famosos e tal, e realmente eles falam muito sobre, ah, outro dia eu tava olhando tal coisa e aconteceu... Se é verdade ou não é, eu não sei, mas é, ajuda quando transparece que a pessoa tá sendo ela mesma. Né? É, então essa, essa é a minha ideia. Então aqui, por exemplo, o, o Sean de University of Florida, ele chamava tudo de bunnies. Bunnies number three. Bunnies number four. É, que mais? Eu recebi mensagem aleatória no TikTok, no, no YouTube, por e-mail, falando assim, olha, por exemplo, essa, esse tipo de mensagem é o que, é o que realmente mostra para mim que é, a estratégia funcionou, de certa maneira, olha, sempre odiei esses tópicos, mas depois que eu vi os seus vídeos, eu estou interessado. Né? Então, despertei o interesse em alguém que odiava, alguém que tinha medo. Eu, e eu, o Hadley, né? Wickham. Curtiu o vídeo do Tidiverse, eu mandei para ele por e-mail e tudo mais. Então, assim, teve, teve algumas surpresas legais. Uh, uh, agora, como que eu faço isso? Se você pensa em, em fazer algo parecido, é, Entra em contato, tá? Mas é, a gente conversa, se você quiser alguma, algumas dicas ou algo desse tipo. Mas, só para dar uma ideia geral de como que eu faço, geralmente cada vídeo leva aí em torno de 22 a 50 horas para completar, né? A gente tem que definir o tema com a música original, escrever as letras. É, para escrever a letra da paródia. Para você fazer uma paródia legal, você tem que é, encaixar o mesmo número de sílabas da música original para sua paródia. Se não fica, não fica natural. Então isso é difícil fazer às vezes. É, às vezes eu tenho que criar, às vezes eu tenho que baixar um, um backing track, ou às vezes eu tenho que fazer eu mesmo, gravar tudo de, vez, de, de novo, né? Isso às vezes pode demorar. Para gravar a voz e mixar leva um tempo. Tem que pensar em que história eu quero contar no vídeo, gravar o vídeo, editar o vídeo, colocar legenda é, e tudo mais. Vai demorar aí 22 a 50 horas, foi o que eu é, estimei cada um desses vídeos. Tá legal. Aí eu, eu, eu fiz algumas fichas de avaliação para alguns alunos. Então, por exemplo, as músicas me ajudaram. A maior parte disse que sim, mas teve algumas pessoas que discordaram completamente. Eu não ajudou em nada, tá vendo? Mas a maior parte ajudou, mas teve alguns que realmente não atingem. É, que mais? Que, que aspectos do módulo você gostou? Estava lá, vídeos e músicas, bem no centro, né? É, o que, que você acha sobre o uso de música para ensinar estatística? Acho divertido, acho que é útil, faz ficar interessante. Essa é a ideia. É, esse aqui que eu achei interessante, eu comparei DS152 é aluno de primeiro ano de graduação, ST662 é aluno de mestrado. Então eu comparei entre eles. Por exemplo, a, as músicas me ajudaram, ficou bem parecido. Aí, ó, a música original me influenciou se eu queria escutar ou não. Então, por exemplo, a pessoa gosta de rock, então a música, a paródia é uma, uma paródia de uma música de rock, né? Vai influenciar se a pessoa escutar ou não. É, para os alunos de primeiro ano é, ficou mais assim, ó, não fez diferença nenhuma. Ou, ou Alguns falaram que sim. Já para os alunos de mestrado. Teve uma parte que falou, não, não, me, não influenciou. Eu queria ouvir a música porque eu queria ouvir a música. Aí aqui é a parte que eu achei mais interessante. Elementos que fizeram os vídeos mais atraentes. Os alunos de primeiro ano ficou em primeiro lugar o uso de animais. E para os alunos de mestrado ficou em último lugar o uso de animais. Então, obviamente que a maneira que você se torna acessível para as pessoas muda de acordo com a idade, né? Ou muda de acordo com é, o estado que ela está na vida dela. Então os alunos de mestrado acharam legal que eu estava fazendo música. Os alunos de primeiro ano falaram: nossa, ele está mostrando o coelho dele. Então, enfim, isso, isso, isso muda. A plateia muda, né? O público-alvo muda, a sua estratégia também tem que mudar. É, então, algumas mensagens que eu recebi sobre isso, né? Sobre, é, por exemplo, aqui, ó, Rafael deve fazer uma música brasileira. Por que, que a pessoa falou isso? Ah, o Rafael é brasileiro. Ele está mostrando quem ele é. Puxa vida, faz uma música do Brasil. Mostra mais sobre você. Né? Foi isso que eu meio que li nas entrelinhas aí que vale a pena você ser você mesmo e mostrar um pouco sobre você. Né? Esse aqui foi o ponto chave para mim. É um bond with the class, né? Uma maneira de você criar um relacionamento com a com a sala. É a acessibilidade. É... Olha, esse aqui falou. Eu, eu tenho problema com matemática e pela primeira vez achei legal, achei algo que não é amedrontador. Então, tirando o medo das pessoas. Então, ajuda a tirar o medo. Isso eu achei legal. Me motivou a ver as aulas, quer dizer, despertou o um interesse. Essa pessoa aqui falou até legal: ó, eu queria ver as aulas para poder entender a música. <laughs> é. É. Aí, obviamente, tem as pessoas que não ajudou nada. Não me ajudou, eu não assisti nada. Ah, talvez vai levar um tempo para eu ficar acostumado com isso. Tudo bem, não tem problema. A gente tenta atingir esses alunos de outra maneira. Né? É, algo que ajuda é quando você coloca os alunos para participar também. Gabriel meu aluno doutorado, Isa é aluno doutorado do professor Wesley, é, passou um tempo aqui em Minas trabalhando comigo, é, Ahmed Cormac, Maeve. É, pessoal, de, tu, todos os alunos aqui, alunos de doutorado do, do instituto. Esse aqui é o Joe, professor de. Ciência da Computação, chefe do departamento de ciência da computação. Eu passei no prédio e falei, chamei os alunos, falei, olha, vou gravar um vídeo, quem quer aparecer no vídeo? Todo mundo desceu. Aí o, o Diogo estava andando, eu falei, Diogo, vou gravar um vídeo, quer pegar um violão, descer? Falou, vamos, vamos lá. <laughs> e o pessoal participa, obviamente que eles vão querer assistir, obviamente que eles vão querer divulgar. É, é certo que eles são alunos de doutorado, eles já entendem desses conceitos, mas ao mesmo tempo faz eles pensarem em como ensinar também. É, esse aqui foi no, no, do, do vídeo do. do é, Bad Habits do, do Ed Sheeran, que a gente falou sobre síndrome de impostor. Quem está mascarado aqui é o Gabriel, o meu aluno também de doutorado. É, chamei um dos meus alunos, é, ele era do mestrado de matemática, por ele era um dos tutores do, do, da disciplina, e a gente tocou a música que fiz uma parada do Ghost, Square Hammer, que é, um, é metal, né, metal rock. E falei, Luan, você aprende aí a, a música, ele, ele veio tocou guitarra ao vivo. Eu cantei a música, coloquei, a le... projetei a letra aqui atrás e os alunos gostaram. Foi muito legal, tanto que eles pediram para fazer de novo. Esse ano fiz de novo. É, a gente, a gente colocou o pessoal numa banda e fomos na, na união dos estudantes aqui no, no Students' Union. A gente fez um show lá para eles tocando. Isso aqui para mim foi o supra-sumo da minha carreira como professor aqui, porque eu estava fal... cantando sobre probabilidade <laughs> em, em um show de rock. Eu sempre tive banda, né? Quando, quando era adolescente e, e durante os meus 20 anos e tal, então para mim foi, é, foi a minha carreira como músico é isso daí. <laughs> então foi legal, os alunos gostaram, alunos de outras disciplinas, de outros cursos vieram, então se interessaram pela, pelas músicas. Talvez, se isso fez pelo menos um aluno que tinha medo de estatística começar a olhar com outros olhos, para mim valeu a pena. Então é, eu acho que são maneiras de, de, de ajudar. Um pouco sobre o equipamento né, que, eu, que eu tenho usado, eu uso uma interface da Focusrite, chama Scarlett 2i2, só tem duas entradas, mas ela é muito boa, ela tem um preamp é, de boa qualidade, ela é USB plug and play, então não precisa instalar nada. É, custou aí 150 euros, algo desse tipo. O, o microfone que eu uso é um Behringer B1, ele não é profissional, tá? custou 90 euros, mas ele tem um som muito bom, eu uso o Logic Pro para editar e para gravar. Esse aqui custou 300 euros. E para correção vocal, autotune, né? eu uso o Melodyne. Esse aqui é mais caro, custa 500 euros. Porém, por 30 dias ele é gratuito. Tá? Eu uso o DaVinci Resolve para editar vídeo. Ele é gratuito. Excelente software de edição de vídeo. Vale a pena você perder algumas horas. Perder não, né? Gastar algumas horas olhando tutoriais online e aprender a usar. E a câmera que eu uso é meu celular. E um tripé bem barato. Sempre foi assim. Porém, isso é o que eu uso hoje, porque eu consegui financiamento, graças a Deus, com a universidade, que eles me deram mil euros para financiar isso, para comprar esse software, comprar o equipamento e tal. Mas antes eu usava tudo gratuito. Eu não tinha interface de áudio nenhuma. Eu comprei um microfone USB, daquele tipo de podcast, que tinha pré-amp, custou acho que 50 euros. Para gravação eu já usava o GarageBand, que é gratuito para quem tem Mac, mas dá para usar o Audacity também, para quem não usa Mac, é gratuito. O Melodyne é gratuito por 30 dias para corrigir vídeo, para corrigir voz. Então, mesmo se você não sabe cantar, você pode usar o Melodyne e fazer o autotune, tá bom? É... E para editar eu usava o DaVinci Resolve, que era gratuito. Quer dizer, no começo eu não tinha nada, eu gastei acho que foi 50 euros com esse microfone só. Mas ainda assim, conheço pessoas que gravam usando o microfone do celular. Tá? Então, não, não tem barreiras nesse sentido. Você não precisa de um estúdio, não precisa de, de um estúdio profissional para gravar isso. Tá? Obviamente que a qualidade ajuda, né? influencia. Mas eu acho que o fato de você ser você mesmo, traz um violão na sala e toca é, uma música para os alunos ao vivo, é tão eficiente quanto colocar um vídeo desse né? no ar, na, na minha opinião. Bom, eu estou chegando no fim da, da, da apresentação, então fica deixar aberto a discussão, mas antes de, de concluir, só queria falar sobre uma iniciativa que eu faço parte, chama Voices. Está é, aqui, é Virtual Ongoing Interdisciplinary Collaborations on Educating with Song. Então eu acho que é um, um acrônimo muito legal. É do pessoal da Penn State e do Texas é, El Paso, dos Estados Unidos, o, o Dennis. Earl e o Larry Lesser, que, que, são, que encabeçam isso, eles têm uma conferência que eles faziam a, todo ano, chamava Vo, que é essa chamada Voices, né? Onde as pessoas davam uma, faziam apresentações sobre como educar usando música. Então tinha gente que apresentava sobre o tipo de música que eles usavam, neurofisiologia de você aprender usando música, é, pessoas que Criaram paródias, como gravar, né? várias diferentes palestras. É muito legal essa conferência é online, né? E esse ano a gente não vai ter uma conferência Voices, mas a gente vai ter o que a gente chama de STEM Song Swap and Lesson Plan Jam. Tem, tem aqui a geleia, aqui né? Jam. É, vai ser dia 7 de março, 5 da tarde nos Estados Unidos, né? Nova York, horário de Nova York, que seria 7 da noite, horário de Brasília. É gratuito, é só entrar nesse link aqui, ó. Eu vou colocar o link no, no chat, que vocês podem colocar lá no YouTube, pessoal. Quem quiser participar, é só se registrar. A gente vai... Você pode até é, falar sobre... Tentar submeter um trabalho, se você quiser. Mas a ideia é que algumas pessoas vão conversar sobre maneiras diferentes de ensinar teste de hipótese, maneiras diferentes de ensinar outro tipo de conteúdo de estatística, usando música. Né? Eu não falei aqui ainda, mas eu não uso música somente a música que eu faço, que eu escrevo, que eu toco. Às vezes eu coloco música no começo da aula para os alunos, eu coloco uma... Enquanto eles estão preenchendo ou fazendo o um exercício, eu coloco uma música de fundo. Isso ajuda bastante, eu percebi. Eu vi em alguns papers, algumas publicações, o pessoal fala que os de música ajuda. e realmente, alguns alunos falam para mim, ah, isso deixa aula um, pouco, um pouco mais leve e tudo mais. Isso, isso também ajuda nesse sentido. É, mas é isso, é um agradecimento à Spark Initiative aqui da universidade, que, que financiou o a obtenção do equipamento que eu, que eu obtive aí da do software de gravação e tudo mais e é isso muito obrigado é, deixo aberto a perguntas para discussão é isso obrigado então Rafael parabéns pela sua palestra muito assim legal, né, o seu trabalho aí, de uma forma ou de outra, você está afetando a vida desses alunos, né, porque nós, como professores, assim, você tem muita responsabilidade naquilo, assim, que você passa para os seus alunos, né, porque uhum. for, você tem que ser verdadeiro, porque, é, se você não for desse jeito, assim, você, você pode perder uma turma, né, e como as suas turmas aí, parecem bem maiores que, que as nossas aqui, que na UFLA, normalmente, é 80, 60 alunos por turma, você falou que teve aí 350. 300, 400. Tem um pessoal do primeiro ano aqui que dá aula para 600, mas eu não pego essas de 600. Sim. É. Parabéns, Rafael. Eu fiquei pensando durante essa sua apresentação que pena que você não é professora aqui no Brasil, viu? <laughs> ah, de vez em quando eu dou curso no Brasil, é, pela que, né? A gente dá um curso de Machine Learning lá, uma vez a cada Sim. dois anos. Infelizmente não. Bom. Felizmente, né? Porque é, minha filha nasceu recentemente, então não deu para ir, ultimamente. Entendi. Eu achei muito bacana, porque eu, eu sinto falta disso no doutorado, às vezes, eu acho que a gente discute muito sobre consciência de estatística, óbvio, estou fazendo doutorado em estatística, mas falta um pouco falar a respeito do processo de ensino-aprendizagem. Eu achei muito hum. bacana a sua palestra nesse sentido. E tipo, eu não consigo trabalhar com música igual você, mas eu, às vezes eu posso. Trazer algum professor, né? Igual um vídeo seu, ou às vezes aplicar outras estratégias, como você falou das piadinhas, usar recursos que eu gosto, ser verdadeira com aqueles alunos e me preocupar com o processo de ensino-aprendizagem deles, como você se preocupa, né? Uhum. Parabéns, viu? É, faz todo, faz chamar... toda a diferença, Rafael, faz todo sentido. Sim, chamar a atenção desses alunos, né? Por essa disciplina que você está ministrando né, no seu dia a dia. É, a Isabela comentou aí, eu vou colocar aí. Oi, oh, Isa, como vai? Aí ela, ela fez o um comentário. Lembra da sua carreira como músico na, durante a pós-graduação, mas não conhecia esse projeto. Sensacional. É, parabéns, mudar e inovar dá trabalho e requer tempo, mas é essencial. Parabéns. É, é, Salta para menos é, é, aí ela... também, o Luiz. A gente fazia, a gente fazia. É, evento lá da pós-graduação lá da, lá da Exalc, aí a gente tinha uma banda lá que era só o pessoal da estatística a gente chamou a banda de produto de crônica porque era só o pessoal da estatística na banda é tudo bom é... deixa eu botar aqui eu botei. Rafael, pessoal perguntas aí, deixa eu ver se tem mais alguma Rafael, qual que é a sua abrangência, assim, que você se vê hoje com esse projeto, com esses projetos que você tem? Ensinando com música, truques? Como, como assim? É... Abrangência a nível mundial, no caso, o pessoal aceita essa. Ah, já re eu recebi mensagem de, de pessoas de diferentes países aqui, Europa, né? Irlanda e Brasil, mas é mais Irlanda e Brasil que eu, que eu recebo mais mensagem, mas Estados Unidos tem bastante gente, esse pessoal do, do Voices foi por causa dos meus vídeos que eles entraram em contato, é, mas já, já recebi e-mail da Austrália, Leste Europeu, é, então é legal ver que tem gente usando esse material que está sendo útil, né, para outras pessoas. Já tive pedido para traduzir as músicas para Português, Espanhol, então eu, eu, eu deixo disponível como captions né, algumas das traduções, mas é difícil. A gente tem que parar e, e fazer a tradução e colocar lá. Às vezes demora um pouco. Leva tempo. <laughs> O pessoal está te parabenizando aqui, dizendo que a sua experiência como docente é inspiradora. Obrigado, Luiz Antônio. O seu trabalho. Oh, valeu, Lucas. Acho... Obrigado. Dúvidas não tiveram muitas, não tiveram nenhuma, porque eu acho que foi muito esclarecedora a sua apresentação. <laughs> Tranquilo. Gostou bastante. É... Eu vou deixar meu e-mail, eu vou deixar meu site, você pode colocar lá no chat, Rafa, e daí se o pessoal quiser entrar em contato, lá tem o meu contato, tá bom? sim então fiquem à vontade para entrar em contato quer fazer alguma colaboração ou contar de alguma experiência sua eu sempre gosto de escutar a experiência dos outros que é muito enriquecedor por exemplo essa história do do chandra secar que me contou foi o sérgio lá da unicamp eu não conhecia o chandra secar ele mandou para mim uma página da biografia dele que tinha essa imagem do, do man on the ladder né da, da, da obra man on the ladder eu achei fenomenal então quem tiver alguma experiência para me contar, quiser compartilhar, a gente troca figurinha, acho que é assim que a gente aprende mais. É sim, vai trocando as experiências aí. Então, pessoal, vamos agradecer o Rafael aí pela disponibilidade, né? o, o, o tempo dele aí de falar tantas experiências, assim, ensinando, porque a arte de ensinar aí, ela, é, ela é difícil, né? Todo professor tem esse desafio assim no seu, seu dia a dia. Então. Nós agradecemos, Rafael. Estamos, assim, muito satisfeitos aí com, seu, com a sua palestra, a sua, a sua forma né, de, de ensinar né, de, um pouco, de um jeito um pouco diferente. Né? Obrigado, Sérgio. Obrigado, Rafaela. Foi muito legal participar e qualquer coisa, entra em contato aí, tá bom? Sim. A gente agradece. Foi uma excelente abertura aí para o nosso programa de verão. Obrigado. Obrigado. Bom evento para vocês aí. Duas semanas que vão ser legais.